Bom, pessoal, se você acompanha o canal já sabe quando eu tô cercado de caixas é dia de montar PC Gamer. Hoje eu vou montar o PC Gamer do Alan aqui, o PC Gamer show de bola. Olha aí, com processador Intel RTX 3060 Ti e muito mais. Vem conhecer todas as peças comigo aqui e ver a montagem até o final. Bora pra prática! Bom, bora lá conhecer as peças aqui para montar esse PC Gamer show de bola. Vou começar pelo gabinete da GameMax. O Brufen C1 é um gabinete ATX diferente porque ele tem uma ventilação atrás da placa-mãe. Acompanhe o vídeo para ver esse gabinete, que ele é bem diferente aqui, esse gabinete da GameMax, baseado aí na máxima refrigeração aqui, ó. Vamos já aproveitar aqui e olhar a fonte para alimentar esse PC aqui, uma XPG Core Reactor 650 watts, 80 Plus Gold aqui, 10 anos de garantia. Você não ouviu errado. 10 anos de garantia aqui, fonte show de bola, totalmente modular para você usar só os cabos que precisa. Armazenamento aqui, olha aí, são dois armazenamentos aqui. Um HD convencional Seagate Barracuda de 2 TB para fazer o backup, guardar os dados, ter todas as informações, e um SSD NVMe aqui, ó, da ZADAK de 512 GB. Para carregar o sistema operacional, instalar os principais games e tudo mais. Então vai carregar o Windows e os aplicativos super rápido e vai ter bastante espaço para armazenamento aqui no HD, conjuntinho bacana para armazenamento. Vamos dar uma olhada aqui no processador. Cadê ele aqui? Olha ele aqui, ó. Um Core i7 10700K LGA 1200, um processador de décima geração. Nós já estamos aí na 13ª, mas a décima geração tem um custo-benefício bem interessante. E é um processador muito forte, tanto para trabalho quanto para jogos aí. Placa-mãe aqui, topo de linha, dá uma olhada, a placa-mãe Z. Aqui no caso da Intel, as placas-mães H são de entrada, as B intermediária e a Z as top de linha. E nota, a placa-mãe com Wi-Fi, com rede sem fio aqui, placa-mãe show de bola aqui da MSI, com todas as tecnologias aí para Intel que você pode esperar, com o melhor chipset para décima geração. Memória para esse PC, tá aqui, olha a memória aí, ó. Corsair Vingança 3600 MHz, eu não sei se vai rodar nessa frequência, vamos ver até o final do vídeo. Dois módulos de 16 GB, 32 GB, então bastante memória Corsair Vingança aí no PC. Já dá para ver o ursão da Kaspersky aqui do lado, porque o PC aqui já sai protegido aqui, Windows instalado, configurado, ativado, tudo certinho. E protegido com Kaspersky por 2 anos. Se o seu PC ainda não está protegido, não vacila. Tem um link aí embaixo já com descontão e com o cupom Prof. Ramos mais 30% de desconto. Então aproveita aí o desconto para deixar a casa toda protegida. Continuando aqui, vamos lá. Olha aqui, eu vou arrefecer aqui, manter gelado o meu Core i7 aqui 10700K com ele. Olha ele aqui, ó. Sistema de refrigeração líquida aqui da Deepcool. Gamax L240 RGB, sistema de refrigeração líquida aí para o processador i7, placa-mãe topo de linha, muita memória, 32 GB em dual channel aí, fonte de 650 watts para alimentar quem, olha ela aqui, a placa de vídeo, tá aqui a Zotac Game RTX 3060 Ti, 8 GB de VRAM aqui, placa dual fan, show de bola. Tosti! E se você quer montar a máquina comigo, entre em contato pelas redes sociais, eu ajudo você a escolher as peças aí de acordo com o seu orçamento, com a sua necessidade. Se você é aqui de São Paulo, região, eu monto o PC para você e sai vídeo aqui no canal. Então tá aí todas as peças na bancada, vem comigo ver a montagem até o final. Bora lá tirar da caixa aqui o sistema de refrigeração líquida aqui, Gamax L240 ARGB. Vem muito bem embalado aqui. Deixa eu ver aqui tudo que veio na caixa aqui. Então vem aqui controladora ARGB. Deixa eu ver o que mais. As duas fãs aqui da Deepcool. Fãs de excelente qualidade. Um conector PWM e o outro para controlar a iluminação. Tá aí as duas fãs de 120 mm com os conectores iguais. Deixa eu soltar aqui os fios. Pronto, vou soltar da outra fã aqui também. Já para deixar no jeito para montar. Que mais que veio aqui? Suporte aqui para Intel e AMD. O radiador de 240 mm. E a bomba aqui. Não esquece de tirar esse papel aqui na hora de instalar. Na bomba também dois cabos.
um para controlar o RGB e o outro para alimentar a bomba aqui no CPU fan. Vem o manual aqui de instruções, tudo certinho. Sempre consulta o manual para montar o PC. Deixa eu arrumar a bancada aqui e separar tudo que eu preciso do processador Intel. Veio passa térmica aqui da Deepcool, mas eu vou usar aqui, ó, Snowdog aqui. Vou usar a passa térmica Top Premium aqui no projeto. 12.8 watt metro Kelvin, partícula pequenininha para arrefecer ao máximo. Tá aqui o suporte para Intel, já veio montado assim no jeito. Deixa eu separar aqui o que mais eu vou precisar aqui, seguindo as instruções do manual. Sempre consulta o manual, vem aqui as informações tanto para Intel quanto para AMD. Tá aqui o LGA 1200, vem mostrando aqui qual é o suporte que eu tenho que parafusar na bomba aqui. É esse daqui, ó, beleza, já tá tudo no jeito. Então vou guardar aqui o que eu não vou precisar aqui, que é para AMD ou para outros sockets, como a LGA 1700, a M4, a M5. Tá aí o kit para M5. Deixa eu guardar o manual aqui para consultar depois. Abrir aqui o saquinho e tirar tudo que eu preciso. Tá aqui os brackets para prender na bomba. Vou colocar ele aqui assim por cima e parafusar por baixo com esse parafuso aqui fininho. Parafusadeira da Xiaomi Ação. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Já coloquei um, deixa eu colocar o segundo. O parafuso entra aqui por baixo. Bora lá, prendi um. Vou prender o segundo aqui agora. Aí, tá no jeito já aqui para um processador Intel. Show de bola. Essa peça vai por baixo da placa-mãe aqui. E depois eu vou colocar o water cooler na parte de cima assim. Deixa eu ver a posição, acho que assim vai ficar melhor. Vou colocar as fãs aqui agora com aqueles parafusos compridos que acompanha aqui no saquinho, ó. Vou tirar do saquinho. São quatro parafusos para cada fã. Deixa eu posicionar aqui primeiro, encaminhar todos. E depois a parafusadeira da Xiaomi aqui, deixa eu pegar ela aqui, ó, e dar aquele aperto final. Tá aí, já montei aqui o sistema de refrigeração líquida aqui da Deepcool Gamax L240. Tá no jeito, larga o like, curte o vídeo. Bora continuar a montagem. Show de bola. Então bora lá iniciar a montagem aqui. Já tô com a placa-mãe da MSI aqui na bancada. Tá aqui, ó, a MPG-Z490 Game Edge Wi-Fi, placa com rede sem fio. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa placa-mãe é uma placa-mãe ATX, então é uma placa-mãe grande para preencher completamente o gabinete. Quem curte placa-mãe ATX, larga o like, comenta aí no vídeo. E olha aqui, espelho fixo com Wi-Fi, já acompanha aqui a anteninha na caixa lá, então é só rosquear aqui depois a antena. Placa show de bola com todos os recursos que você espera de uma placa topo de linha. Tem um plastiquinho aqui, deixa eu tirar aqui, ó. Opa, já não é mais nova, já tá sem o plastiquinho. Vou começar a montagem aqui instalando o M.2 aqui, NVMe, debaixo desse dissipador de calor aqui. Bem bacana aqui na placa-mãe. Vou remover o parafusinho. Nota que tem um adesivo aqui debaixo do termopad, tem que tirar. Então tirei o adesivo, o plastiquinho lá. Vou instalar um M.2 aqui da Zadac. Deixa eu mostrar para vocês. Ele já vem com uma dissipação de calor aqui bem fininha aqui. Esse adesivo é um dissipador de calor, não retira. Você pode usar ele tanto em notebook quanto PC. E olha aqui na parte de trás aqui as características. Tá aí um Zadac 512 GB. Bora instalar ele lá no PC, lá na placa-mãe. Só tem um jeito de entrar, ele tem um corte aqui, então ele vai entrar assim na diagonal. E agora simplesmente eu tenho que colocar o parafusinho aqui junto com a placa-mãe aqui. Já acompanha aqui um saquinho com os parafusos. É um parafusinho aqui, ó, bem pequenininho. Vem mais dois aqui junto com a placa-mãe. Vou parafusar aqui. Olha aí, já está instalado certinho. Vou aproveitar e colocar os outros dois parafusos aqui na placa-mãe também. Já vou deixar esse aqui no jeito, aqui no slot aqui de baixo. Agora vou voltar o dissipador de calor aqui já sem o plastiquinho. E parafusar novamente. E tá aí o NVMe da Zadac de 512 GB instalado, dá para ver lá por baixo. E o dissipador de calor da placa-mãe bem parrudo aqui, bem legal para dar aquele acabamento bacana. Tá aí, M.2 aqui da Zadac instalado com sucesso.
Agora vamos lá instalar o processador, sempre é uma parte crítica aqui. Muito cuidado, porque o socket LGA1200 é muito delicado, como todo socket LGA. E eu vou entrar aqui, olha com ele aqui, ó. Core i7 de décima geração, processador LGA1200 aqui. Processador bem forte. Tá aí, já tirei ele da caixinha. Olha ele aqui, deixa eu mostrar para vocês de perto. Olha aí. i7-10700K, esse K no final indica que ele é desbloqueado para overclock. Nota que o processador tem aqui nas laterais, ó, um corte de um lado e do outro, que vai casar, vai coincidir certinho com dois toshiquinhos que tem lá no socket LGA1200. E ele também tem uma marcação aqui, ó, um triângulozinho bem delicado aqui, bem pequenininho, tanto de um lado quanto do outro aqui, indicando o lado do pino 1 aqui para você se orientar lá na hora da instalação. Vou abrir o socket aqui na placa-mãe, apertar esse pino para baixo e para o lado aqui, essa travinha, vou levantar. Muito cuidado, que é extremamente delicado. Vocês vão ver que tem um plastiquinho aqui e aqui que vai coincidir com os dois cortezinhos. E também tem uma marcação aqui, ó, indicando o lado que vai ficar aquele pino dourado que eu mostrei para vocês lá. Então ele vai entrar assim, muito cuidado. Quando você coloca, ele simplesmente cai no socket. Nota que eu não tirei o plastiquinho de proteção aqui. Agora esse pininho aqui, essa pecinha aqui, ó, vai passar por baixo desse parafuso que tem na placa-mãe. Então vou descer o socket aqui com cuidado, ele vai passar por baixo e eu vou apertar a alavanca aqui até travar e esse plástico simplesmente vai soltar. Olha aí o plastiquinho de proteção aqui, soltou. E tá aqui. Processador de décima geração i7-10700K instalado com sucesso no socket LGA1200. Larga o like aí. Lembrando que essa peça aqui, que é o suporte do sistema de refrigeração líquida, vai entrar aqui por trás, ó. Desse jeito. Já vou deixar ela aqui para vocês terem uma ideia. E aí, eu guardei aqui as outras peças do sistema de refrigeração líquida. Esses pininhos de plástico vão encaixar aqui. E depois eu vou vir com a bomba do water cooler, colocar aqui em cima e logicamente aplicar a pasta térmica aqui Snow Dog e colocar esse parafusinho aqui para fechar o trabalho, essa porquinha aqui por cima, ó. Já vou deixar aqui semi montado, depois eu vou colocar lá dentro do gabinete aqui, aplicar a pasta térmica e encaixar a bomba aqui. Bora lá dar sequência na montagem agora. Já vou aproveitar e colocar as memórias aqui. Olha a memória que legal aqui, ó. Corsair Vingança RGB Pro DDR4, dois módulos de 16 GB, 32 GB em dual channel, rodando a 3.600 MHz, com aquele RGB bacana, memória de perfil alto, muito bonito. Vamos lá ver a memória aqui de perto, olha aqui, ó. Ah, olha ela aí, que linda, o dissipador de calor aqui, preto fosco, muito RGB na parte de cima, esse detalhe aqui na lateral, bem bacana. E olha a especificação da memória aqui. Tá lá, DDR4, 32 GB, dois módulos de 16 GB, rodando a 3.600 MHz, série 18, 22, 22, 42 a 1.35 V. Tem um pedaço maior e menor, um pedaço menor para baixo. Vou abrir aqui o segundo e o quarto banco, que são os melhores bancos. No caso dessa placa-mãe aqui, a travinha dos dois lados, então fechei tudo aqui. Vou abrir o segundo e vou abrir o quarto. Pedaço menor para baixo aqui, entra na calha por cima. Uma leve pressão, deixa eu colocar aqui na parte reta certinho aqui, uma leve pressão, ó. Pronto, já instalei um módulo, vamos para o segundo, mesmo esquema, entra aqui por cima e faz uma leve pressão. Dá sempre aquela conferida. Tá aí, memória Corsair Vingança RGB Pro instalada com sucesso. Olha aí, a máquina já está tomando forma. Eu vou aproveitar aqui e mostrar como é que vai funcionar a instalação do HD da Seagate aqui, Barracuda. Está na embalagem aqui lacrada, deixa eu remover aqui. Vou mostrar aqui na mesa, porque fica mais fácil. Lembrando que é sempre uma excelente opção, quem trabalha, quem usa a máquina para trabalhar, ter um HD para fazer backup, guardar os seus arquivos, que é o armazenamento mais barato se você comparar aqui o custo por gigabyte. Olha aí, um Seagate Barracuda de 2 TB HD. Sensacional, zeradinho, lacrado. Na parte de baixo aqui tem duas conexões, uma para você ligar o cabo SATA de dados que vem junto com a placa-mãe e outra para você ligar o cabo SATA que vem lá da fonte.
Deixa eu mostrar aqui para vocês. Na placa-mãe, eu tenho duas SATAs aqui na parte de baixo voltadas para cima e tenho quatro portas SATAs aqui de lado. Então, posso ligar tanto aqui quanto aqui o meu HD ou SSDs do tipo SATA. Junto com a placa-mãe vem esse saquinho aqui com dois cabos SATAs, um em ângulo aqui, ó, fazendo um cotovelo 90 graus e o outro reto. Eu vou usar aqui o reto. Olha aqui. O cabo forma um L e as duas pontas são iguais. Então uma vai lá na placa-mãe e a outra vai no HD ou SSD SATA, se for o caso. Tem uma travinha de metal na parte de cima. Se você vai ligar aqui do lado, ó, forma um L, não tem como ligar errado, ele vai assim. Olha lá. Pode ser em qualquer uma das portas, vou ligar na outra aqui de baixo. Ó. Tá no jeito. Ou você pode ligar aqui, nessas que ficam na parte de cima. Eu só ponho aqui. Pronto. Olha lá. Cabo SATA de dados. Vou deixar ligado nessa porta aqui só para mostrar para vocês. E a outra ponta vai vir aqui, ó. Forma um L, não tem como ligar errado, olha lá o desenho. E vai conectar aqui. Para retirar, caso seja necessário, aperta a travinha de metal aqui e puxa. Tá no jeito. E aqui nessa outra porta aqui vai vir um cabo que vem da fonte. Deixa eu mostrar para vocês. Então lá da fonte vai vir um cabo assim, ó. Olha lá como é que é. Ele forma um L. E ele vai conectar. Deixa eu tirar aqui para mostrar mais fácil. E ele vai conectar aqui, ó. Nota que ele também tem aquele formato de L. Ele só entra de uma maneira. Ele vai encaixar aqui, então, ó. Alimentação vinda da fonte. E o cabo de dados que vem lá da placa-mãe. Essa explicação aqui serve tanto para HD quanto para SSDs do tipo SATA. Bom, já está tudo montado certinho aqui. Agora vem comigo que eu vou colocar a placa, preparar o gabinete lá para colocar a placa-mãe, terminar a instalação, colocar o sistema de refrigeração líquida. Já larga aquele like, se não é inscrito no canal, já se inscreve e bora lá continuar a montagem. Então vamos lá aqui na sequência da montagem aqui. Esse gabinete tem essa fan na parte de trás para refrigerar a placa-mãe aqui, um gabinete bem legal da Game Max. A frente vazada de mesh aqui, tem USB, botão, liga e desliga, tem tudo que você precisa, é um gabinete bem bonito. Olha aí que legal, já vem com uma controladora também aqui na parte de trás, olha aí. Vai ter esse espaço aqui para o ar entrar na tampa do fundo, então tudo foi muito bem pensado para arrefecer ao máximo. Vou tirar aqui esses brackets aqui que vieram soldados no gabinete. Tanto para instalar a placa de vídeo, quanto para colocar depois aqueles de parafuso que são melhores. Então removi todos aqui e vou tirar esse cara da equação. Depois eu vou fechar com esses de parafuso aqui, que é bem melhor. O link eu estou deixando aí na descrição. Olha aqui as fans da Game Max para completar o gabinete. RGB 3 pinos 5 volts e um conector aqui PWM ou Molex. Vou parafusar com o parafuso de rosca grossa que acompanha aqui. Essa fan do fundo como exaustor, ou seja, tirando o ar quente de dentro do gabinete e jogando para fora. São quatro parafusos. Curte o vídeo aí. Já tá no jeito aqui. Deixa eu jogar os fios aqui para a parte de trás para ligar depois. Beleza. Já tá no jeito aí. Show de bola. Agora o HD aqui, esse gate barracuda de 2 TB, vai entrar na baia ali de 3,5 polegadas. Ele vai entrar aqui assim. Vou parafusar com o parafuso de rosca grossa que acompanha o gabinete. Dá para colocar mais um ali na parte de cima também, se você precisar. Dá para instalar até 2 HDs de 3,5 nessa baia. Então vai um parafuso aqui, mais um aqui. Tem que prender certinho aqui, ó. Parafusadeira da Xiaomi Ação. Mais dois aqui desse lado. Beleza, foi um. Curte o vídeo, foi dois. Tá no jeito aí. Olha aí, o HD já tá na baia certinho. Agora deixa eu colocar mais um aqui no meio, beleza, olha aí, ficou show de bola, prendi com 3 parafusos de um lado, 3 do outro. Agora vou parafusar a baia aqui por baixo para fixar, aí encaixei ela de novo lá debaixo do cover e parafusei aqui embaixo, olha lá, já tá no lugar, tem bastante espaço nesse gabinete. Agora vou entrar com ela aqui, a fonte Core Reactor 650 watts aqui. Fonte com 10 anos de garantia, totalmente modular, usa só os cabos que precisa, vem adesivo, vem a bolsinha aqui com todos os fios.
Olha aí, deixa eu tirar o plastiquinho aqui. Beleza, já não é mais nova. Olha que bacana, tudo identificado. Então você usa só os cabos que precisa, que facilita a montagem. Botão liga e desliga, lugar para colocar o cabo de força. Deixa eu pegar aqui os cabos que eu vou precisar. Um cabo SATA. Vou ligar aqui. Beleza, esses daqui eu vou guardar. CPU, cabo para CPU aqui, para alimentar o processador lá, ligar lá na placa-mãe. Aqui sim, agora o cabo de vídeo 6 mais 2 aqui, VGA, PC Express. Vou guardar esses daqui que eu não vou usar. O cabo de 24 pinos aqui para a placa-mãe. Beleza, vou conectar aqui também. Olha aí, liguei tudo que eu preciso. Coloquei a fonte lá no cover e agora bora parafusar. São 4 parafusos que já acompanham a fonte. Curte o vídeo. Já tá no jeito aí, vai puxar o ar de baixo e jogar para fora. Tem um filtro de poeira ali, tudo certinho. Agora vou colocar aqui os pinos de fixação para uma placa-mãe ATX. Com uma chave de boca de 5 milímetros. Então estou posicionando aqui os pinos. Lembrando que a placa-mãe não encosta no fundo do gabinete. Ela fica apoiada nesses pinos. Tá aí já no jeito. O gabinete comporta tanto micro ATX quanto ATX. Então já coloquei os pinos aqui nos locais corretos para a placa ATX. Deixa eu prender esse último aqui. Beleza, agora tá no jeito. Show de bola. Vamos entrar com a placa-mãe aqui agora certinho. Olha que legal, né? Tem aquela fan ali para ventilar. Já passei o cabo aqui para alimentar o processador CPU 4 mais 4, 8 pinos. A placa-mãe tem espelho fixo. Então basta encaixar ali a placa da MSI. Vou entrar com ela ali no espelho. Já encaixei. Vou parafusar aqui com os parafusos que acompanham o gabinete de rosca fina. Parafusadeira da Xiaomi aqui em ação. Bora lá prender a placa-mãe, lembrando que a placa-mãe não vai encostar na chapa do fundo do gabinete, ela fica suspensa ali naqueles pinos de fixação. Tá tudo certinho. Vamos lá colocar todos os parafusos aqui. Beleza, tá quase pronto. Aí falta um lá em cima ali. E um bem do cantinho. Olha lá o parafuso, esse aqui é aquele mais chatinho lá, bem do canto. Beleza. Olha aí o radiador, olha lá, pegou na memória. Isso acontece às vezes, ó. A memória tem perfil alto e não teve espaço ali para colocar o radiador na parte de cima. Ó. Sem a memória, beleza, mas vai colocar a memória ali, ó. Pega, não tem o que fazer. A memória tem perfil alto, então vou jogar o radiador para frente. Ó, tirei as fãs da frente originais do gabinete, coloquei as fãs do radiador. Vou fechar a frente do gabinete aqui de novo, basta fazer uma pressão. Então vai ficar o radiador na frente. E as fãs que estavam na frente do gabinete, que acompanham o gabinete, eu vou jogar aqui para o topo como exaustor, jogando o ar para fora. Beleza? Olha a pasta térmica aqui que veio aqui da Deepco, mas eu vou usar aqui Snowdog, sempre Snowdog aqui, para trazer o máximo de eficiência aqui no arrefecimento do processador, né? Vou aplicar Snowdog aqui fazendo uma linha aqui de fora a fora. E agora espalhar aqui com o auxílio de uma espátula, criando uma camada fina e uniforme sobre toda a superfície do processador aqui. Espalha, cria uma camada fina aí. Na boa, tá aí o processador Intel aí com Snowdog. Vou tirar o plastiquinho, não esquece de tirar esse plastiquinho. E agora eu vou prender a bomba ali no suporte. Com cuidado. E agora as porquinhas aqui para prender. Primeiro com a mão. Depois com o auxílio de uma chave Philips aí para dar aquele aperto final. Lembrando que o suporte já está lá na parte de trás, está tudo certo. E agora com a chave aqui um pouquinho de um lado, um pouquinho do outro. Um pouquinho de um lado, um pouquinho do outro. Até prender completamente. Tirei o plastiquinho de proteção ali. Vou passar o cabo do RGB para trás. Já vou ligar ali na parte de cima ali tudo certinho. Liguei tanto a alimentação quanto o RGB. O RGB eu passei para trás ali. Olha aqui. O conector, aquele cabo Y, para fazer um virar dois aqui, eu vou ligar aqui no CPU fan e passar para a parte de trás para ligar as duas fãs. Então olha aí, já passei o cabo splitter lá para trás, faz um virar dois. Beleza, tá no jeito. Agora vou passar aqui o cabo de controle de iluminação RGB lá para a parte de trás e ligar aqui no conector RGB de 3 pinos 5 volts na placa-mãe, a outra ponta. Deixa eu pegar aqui agora com cuidado, tirar esse papelzinho aqui para dar um acabamento melhor no PC. E ali
tem dois pinos, pula um e tem o outro, não tem como ligar errado, é só conectar com cuidado ali o conector ARGB. Beleza, já tá no lugar ali. Larga o like. Agora aqui, ó, já tá tudo certinho. Tudo conectado, belezinha. Vou ligar aqui o conector de alimentação da placa-mãe de 24 pinos. Trava com trava, encaixa até o final. Tá aí, placa-mãe alimentada. Agora tem um conector aqui, USB 3.0 lá do painel frontal do gabinete. Ele tem uma travinha ali, não tem como ligar errado. Nessa placa-mãe fica de lado, ó. Bacana, dá um acabamento bem legal. E aqui tem um USB 3.0, USB tipo C. Agora o cabo aqui para a placa de vídeo PCI já deixei ali passado. Os cabos do painel frontal aqui, botão liga e desliga, reset. Deixa eu iluminar aqui para vocês verem direitinho aqui, ó. Tá tudo aí, ó. Botão liga e desliga, reset, power LED, HD LED. Vou ligar ali seguindo as instruções do manual. Tô deixando uma imagem aí. Achou o pino que falta do lado o botão liga e desliga. Na frente do botão liga e desliga o botão reset. Do lado do botão liga e desliga ali é o power switch com positivo para fora. Agora o USB aqui falta o pino no cantinho. Olha lá, falta o pino no cantinho, não tem como ligar errado. Pode ser em qualquer uma dessas duas portas, tanto faz. Agora aqui o áudio, falta o pino no penúltimo. É lá no fundo, lá teu conector lá, áudio frontal. Olha lá, falta o pino no penúltimo. É só conectar, só entra de um jeito. E agora aqui tem os cabos aqui das fãs, tanto da fã de trás quanto das fãs aqui do gabinete, ó, PWM fan. Vou ligar aqui no sysfan. Tem dois conectores aqui, ó, então vou ligar os dois aqui embaixo. Beleza, arrumar os fiozinhos aqui e tá tudo conectado, áudio frontal, as fãs, USB, painel frontal. Vou ligar aqui esse cabo extensor aqui para levar mais um RGB lá para trás para ligar o sistema de refrigeração líquida. Então conectei o cabo aqui, vou passar ele lá para trás do gabinete. Beleza, já passei o fio para lá, tudo tranquilo. Curte o vídeo, compartilha o vídeo com a galera, larga o like aí. Agora aqui na parte de trás, aquela bagunça, vamos começar a conectar aqui os cabos que vem lá do sistema de refrigeração líquida aqui. Deixa eu separar. Então eu tenho essa controladora aqui que acompanha. Eu vou ligar aqui um lado. Pronto, agora eu vou ligar todas as fãs aqui para controlar a iluminação. Olha aí, já vem com esse hub junto aqui, show de bola. Segue as instruções lá do manual. Espera aí, travinha com travinha aqui, beleza. Opa, agora sim. Olha lá as instruções do manual, tudo certinho. E agora vai ligar lá na placa-mãe, ó, para controlar pelo software da placa-mãe. Ó, tem lá um conector in e o out. Ó lá, o conector aqui para sincronismo com a placa-mãe. Já liguei lá, tá tudo certinho. Agora tem mais as fãs extras aqui do fundo e da parte de cima que eu vou ligar aqui, ó, na conexão aqui certinho do hub do próprio gabinete. O gabinete já veio com esse hub certinho. Eita, tem fio pra caramba aqui, deixa eu desembaraçar para ligar tudo. Olha as conexões aqui ARGB agora na controladora do gabinete da Game Max, tudo conectado certinho. Beleza. É fio que não acaba mais, a bagunça é grande. Olha aí, estrela da máquina, RTX 3060 Ti da Zotac. 8 GB GDDR6. Olha a placa aí, muito bonita, com backplate, tudo que tem direito. Vamos abrir aqui com a faca guinço. Deixa eu tirar a placa daqui, vem uma caixa dentro da caixa. Vem um saquinho todo brilhante aqui com manual, adesivo aqui, tudo do cliente. Vou guardar para ele depois pegar. Olha a placa aí, Dual Fan. São duas fãs, conector PC Express, dá para ver que tem um bom sistema de pipes ali para refrigeração, alimentação de 8 pinos, um backplate de metal muito bonito, com detalhe ali, 3 DisplayPort e 1 HDMI. Vamos lá no PC Express 16X, deixa eu tirar aqui o acabamento do gabinete para colocar a placa. Abri o slot ali, ó, abri ali o slot PC Express, encaixar a placa, fazer uma leve pressão, igual um cartucho de videogame, já era, tá encaixado. Vou prender aqui com dois parafusos rosca grossa aqui no fundo. Foi um, foi dois aqui. Curte o vídeo, compartilha com a galera aí que gosta de hardware, gosta de PC Gamer. E agora eu vou fechar aqui com as tampinhas para dar aquele acabamento premium no gabinete. Se o cliente quiser fazer amanhã um upgrade, colocar alguma placa, basta tirar o parafuso e puxar. Fica bem melhor do que aquela versão soldada ali. E não corre o risco de danificar a placa na hora de tirar
aquele que é soldado lá, acaba raspando na placa, estraga a placa, é melhor. Esse dá um acabamento legal. Vou fechar aqui o gabinete certinho. Olha aí, coloquei o acabamento do gabinete. E agora só falta alimentar a placa de vídeo aqui com o cabo PC Express. Já deixei ele aqui embaixo, ó. 6 mais 2, juntou, fica um de 8. Deixa eu juntar aqui certinho, trava com trava. Tá aí, placa de vídeo alimentada com sucesso. Show de bola, mais uma RTX 3060 Ti aí no PC. Larga o like, curte o vídeo. Já vou atualizar a BIOS aqui da MSI. Tá com uma BIOS mais antiga que eu já baixei a BIOS e coloquei no pendrive. Vou entrar aqui no utilitário para atualizar a BIOS. Ele reinicia o PC, entra aqui no M-Flash. Apontei para o arquivo que eu baixei do site do fabricante. Yes! E agora vou aguardar o processo de atualização da BIOS aqui. Demora aproximadamente uns 5, 6 minutos. E torcer para não faltar luz, não dá nenhum problema. Tá chegando no final, acelerei o vídeo. Aí beleza, terminou, ele vai reiniciar. Antes de instalar o Windows, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tá aí, vou ativar o XMP da memória. Já tô com a BIOS mais moderna aqui. Deixa eu ver a configuração aqui, tá tudo certinho. Vou dar um F10, salvar e sair. Já ativei o XMP. Olha que legal a fan na parte de trás aí, refrigerando a placa-mãe. E todos os cabos aqui organizados, tudo certinho. A fan bem bacana, bem diferente esse projeto, jogando o ar nas costas da placa-mãe ali para ajudar a arrefecer o processador ao máximo. Bem legal, curte o vídeo. Fechou a tampa, tá lindo, olha aí, tá fechado, ficou show de bola. Ainda tem esse espacinho para puxar o ar ali com filtro de poeira. Um capricho aqui da Game Max nesse gabinete. Vamos para aquela visão tripla que vocês curtem aqui no canal. Olha aí, então dá para ver aqui de frente, a parte interna aí, bem bacana. Dá para controlar a iluminação aqui pelo software da MSI. Então você pode trocar a cor aqui, eu deixei um vermelhão lá fixo, roxo, dá para deixar arco-íris, na cor que você quiser aí. Basta trocar o efeito no software da MSI. Coloca aí nos comentários o que você achou desse PC. Gabinete refrigera muito bem a máquina, com as três fãs da frente jogando o ar para dentro. Aí as duas de cima são o radiador do sistema de refrigeração líquida de 240 mm. Tem mais duas fãs lá no topo e uma no fundo como exaustor jogando o ar para fora. As memórias ali com iluminação, ali tá na cor arco-íris ali chamando bastante atenção. PC show de bola, posta nos comentários o que você achou desse processador Intel i7. Top, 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 gostei bastante do projeto, ficou bem gelado. Tá aí uma 3060 da Zotac, aí apagadona, fica legal. Apaguei toda a RGB ali, liguei de novo. Então dá para deixar do jeito que você quiser. Vamos olhar de perto aí a cover do gabinete ali toda fechada, a parte de cima furadinha. A RTX 3060 Ti da Zotac. As memórias ali, a placa da MSI é muito bonita, a placa da MSI tem muita qualidade. Posta aí nos comentários. Sistema das três fãs aí jogando o ar para fora aí. Duas no topo, uma no fundo. Tá aí tudo organizado, tudo certinho, tudo arrumado. Prendi ali com velcro. Show de bola, curte o vídeo. Larga aquele like. Olha aí agora uma visão um pouquinho mais afastada aí com as caixas. PCzão show de bola. Gostei bastante de montar essa máquina aí. Coloca aí nos comentários o que você achou. E vamos lá para a conclusão. E aí pessoal, mais uma máquina montada aqui no canal. PC do Alan, PC show de bola usando i7 de décima geração com uma RTX 3060 Ti. Processador muito forte para jogar e trabalhar. Placa de vídeo que sobra no Full HD. Dá para jogar em 1440p a grande maioria dos jogos aí, então você vai oscilar aí nessas duas resoluções. Falando um pouquinho aqui do processador, mesmo em teste de estresse aqui, ele ficou na casa máxima dos 80 graus com Cinebench por 30 minutos. E a placa de vídeo aqui, como é uma Dual Fan, ela é um pouquinho esquentada nos testes em jogos, ela chegou aí na casa dos 75, 76 graus. Mas faz um pouco de ruído, já que ela só tem duas fãs, mas uma placa bem interessante, não nega fogo. O sistema de refrigeração líquida teve que ficar aqui na frente do gabinete, porque não deu na parte de cima do gabinete. Ou o gabinete tinha que ser um pouquinho mais largo, ou um pouquinho mais alto, ou a memória tem um perfil mais baixo. Isso acontece na montagem, não vai ser nem a primeira, nem a última vez que tem alguma incompatibilidade em relação a colocar o water cooler na parte de cima com um jogo de memória de perfil alto. Bom, tá aí, PCzão show de bola, o link de todas as peças tá aí na descrição. E quer montar a máquina comigo,
entre em contato pelas redes sociais, eu ajudo você a escolher as peças aí de acordo com o seu orçamento, com a sua necessidade. E se você é aqui de São Paulo e região, a gente combina, eu monto o PC para você e sai vídeo no canal. Lembrando que a máquina já sai com Windows configurado tudo certinho e protegido. Olha aqui, ó, Kaspersky Plus. Se o seu PC não está protegido, não vacila. Link aqui embaixo já com descontão e com o cupom PROFRAMOS mais 30% de desconto para você pagar baratinho e ficar com o seu PC protegido. Continuando aqui, a máquina dá para sincronizar as cores aqui pelo software da MSI Mystic Light. Então eu posso selecionar aqui a cor que eu quero. Por exemplo, eu vou deixar aqui estático na cor roxa. E nota que todas as fãs da frente, de cima, a bomba do water cooler, a iluminação aí no chipset ficou tudo roxo. Só as memórias que ficaram no software da Corsair IQ. Então as memórias ficaram separadas, mas todo o resto está sincronizado aqui pelo software da placa-mãe MSI Mystic Light. Tá tudo certinho, mais um PCzão montado no canal. Vou entrar em contato com o cliente para ele vir buscar. Não esquece de largar aquele like, se inscrever no canal se não é inscrito, ativar as notificações e até a próxima!